vem de mama aberta ao som do violino. Fala pessoal, tudo bom? Flávio Industrial.baixos. Hoje estou aqui no Parque de Exposições de Igarapé fazendo a cobertura do evento e nesse momento vou fazer a cobertura aqui de um Racha, inclusive o Racha do Naninho. Salve Naninho! Naninho é o organizador aqui do evento, beleza pessoal? Deixa o like, se inscreva no canal e bora mostrar um pouquinho dos rachadores aí pra vocês. Encosta aqui, tu vai assustar com grave da tua cara, eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara, eu vou rir da tua cara, da cruel, então vem de ré, vem de ré, vem de ré, abra a mala, encosta aqui, então vem de ré, vem de ré, abra a mala, encosta aqui. O grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar.
Pode admitir, vem de mama aberta ao som do violino.